senti um dia. Eu acordei agora há pouco, tomei café já, escovei os dentes, enfim. Agora com a cabequinha de estação. Tá meio nublado também, eu acho que não vai ficar sol por muito tempo. Pra lá, porque eu tô com lente já aí. Qualidade não dá, né? Ó, tá vendo? Vai ficar nublado mais tarde. Bom, vou me trocar. Eu acho que a gente vai ficar aqui na Praia Grande mesmo, porque ontem tava um trânsito, né? Lindo. A gente demorou 2 horas pra chegar, como eu falei no vlog de ontem. Então, a gente optou ficar por aqui mesmo. Depois eu filmo pra vocês. Gente, eu quero mandar um beijo pra Yasmin Caparrosa, acho que é assim que fala, se eu falei errado, desculpa. Um beijo, menina. Conversei com ela no Instagram, muito fofa. Obrigada a todos que conversam comigo no Instagram, essas coisas. Vocês são muito fofos. E desculpa quem pediu pra me mandar beijo, eu esqueci. Ó, vamos combinar assim. Eu vou postar uma foto no Instagram pra vocês, pra comentar se vocês querem que eu mande beijo. E daí eu mando, tá? Porque senão uma pessoa coloca no YouTube, outra numa foto do Instagram, aí fica muito confuso. Eu não acho depois. Tá, e também eu quero mandar um beijo pra minha amiga da escola, a Manuzinha. Um beijo, Manuzinha. Olha. Estou aqui embaixo de novo. Estou abaixo de um cara, ele está me olhando. Acho que tá numa praia agora. Linda. Vai arrumar o salpinho. Cheguei agora aqui no apartamento, eu vou subir pro apartamento, porque eu acho que meu pé em chinelo tá ardendo demais. E eu não consigo ficar de chinelo, porque tá descalço. E eu peguei a band-aid também, o carregador que tá 1% de bateria no celular, então é. Oi, meus amores, eu esqueci de filmar pra vocês, desculpa. Eu fui em cima na churrasqueira lá em cima, porque o pessoal tá lá, amigos, meus pais. Aí eu comi. Eu tô com essa roupa aqui. Eu tô muito cansada. Ah, deu tá tudo de rena lá que eu mostrei pra vocês. Um cantinho. Adivinha, o apartamento está trancado. Eu vim aqui e a merda tá trancada. Deixaram lá com minha mãe. E tá chovendo. E eu acho que a gente vai embora amanhã. Porque a chuva tá meio friozinho agora, enfim. Eu não sei quantos graus tá pra falar pra vocês, mas não tá calor. Tá tipo friozinho, deve estar uns 20, 19 graus. E olha a chuva, não dá pra ver. Acho que a chuva tá bem caninha. Mas não dá pra ver. Pronto, gente, agora eu peguei a chave. Eu estou subindo, porque eu tô com vontade de ficar lá. Eu não sei o que vou fazer agora, mas eu vou na farmácia depois e eu mostro pra vocês. E na verdade eu filmei muito hoje, não fiz nada, fiz só sentado, não fiz nada, tipo nada mesmo. Gente, eu vou mostrar pra vocês os biquínis que eu comprei na praia hoje, que foi super barato, tô indo achar. Mas tipo, sabe aquele biquíni de franjinha? Tipo, é meu sonho de consumo ter aquele biquíni, nossa, laranja, peraí. Hoje eu comprei isso aqui, que sempre quis ter, que é um bumerangue, foi 15 reais. Eu não sei jogar, porque fala que tem que dobrar com aquele negócio contra o vento e jogar assim. Eu consigo jogar, mas eu não consegui. E na praia eu quase acertei num cara, então achei melhor não jogar. Mas eu sempre quis um bumerangue. Esse boné. Gente, eu adorei esse boné, porque assim, eu não gosto... Aconteceu nada. Eu não gosto de boné, mas tipo, esse aqui eu achei muito bonito, esse boné. Tipo, quando tá sol, eu detesto essa boné. Pensa na pessoa que odeia essa boné, sou eu. Mas tipo, ó, tá escrito John John e aqui, Made in Heaven. Feito no céu. Gente, então eu comprei filme. Tipo, a gente queria comprar filme, porque a gente não trouxe nada de filme. Com certeza na volta vai ter trânsito, então a gente comprou. Meu pai comprou Debi & Lóide 2, porque ele gosta. Eu comprei Se Eu Ficar, já assisti, mas enfim. Nos Misturados, um filme que eu amo. A maioria que eu comprei aqui eu já assisti, mas acho legal. Doutor de Memórias nunca assisti, mas eu quero assistir. Interestelar é muito da hora, se vocês não assistiram, assista. É muito demais esse filme, é muito doido, mas é muito da hora. O Espetacular Homem-Aranha 2, eu amo esse filme, é o novo, eu prefiro o novo do que o velho. O Destino de Júpiter, que eu nunca assisti também, mas é que tá fazendo cinema, mas enfim. Êxodo, Deuses e Reis, que
A nossa ex-vizinha indicou pra gente. Agora eu vou mostrar pra vocês os biquinhos. Tem esse daqui. Eu comprei branquinho, ó. De franjinha também. Olha que coisa linda. É de franjinha. Franjinha laranja, que eu amei também. Aí comprei essa parte de baixo aqui. Que realmente nunca gosto dessa parte de baixo que vem na praia, mas essa aqui eu gostei, tipo, sabe? É sempre pequena essa parte de baixo. Essa aqui, tipo, é um tamanho bom, sabe? Uma vez eu comprei, era praticamente fio dental. Nada, era fio dental. E eu não sabia, entendeu? Essa aqui. Essa aqui é da minha mãe. Eu comprei esse daqui também. Daí esse daqui dá pra mim. Não tinha parte de baixo branca. Então eu posso usar com laranja, rosa, preto. Gente, amanhã na praia eu vou com essa coroa de flores minha que eu trouxe. Porque tem muita gente com coroa de flores na praia, tipo, muita. Tem gente que tava com peruca hoje por causa do carnaval, né? Peruca, coroa, chapéu, aquelas perucas Black Power, sabe? Muito legal. Então eu acho que é amanhã com isso aqui, se eu for na praia amanhã, né? Eu ia hoje, mas acabei esquecendo. Acho muito fofo, coroa de flores. Olha, gente, não vai dar pra ver a chuva. Não dá pra ver, mas a chuva escura, mas sei lá. E minha benta de chocolate. Gente, olha isso. Eu gosto muito do que tem marshmallow dentro, mas esse aqui é muito bom. Gente, meu congelador tá duro. Consegui morder. Gente, tô de saco cheio já com essa internet. Não funciona. Meu teoria não pega. Trash não funciona. Tá foda. Por isso que eu não postei os vlogs, tipo, quando você estiver assistindo, eu já teria pensado, ah, vá. Mas é que eu postar só em Campinas, porque tá impossível. Não entra por nada na internet. Gente, agora que comecei a fazer vlog, eu acostumei, eu não consigo mais, tipo, todo dia que eu tô gravando aqui na praia, eu começo a fazer vlog, e depois eu não consigo parar mais, sabe? Às vezes quando eu não filmo é mais em público, porque em público tá muito lotado aqui a praia. E, tipo, em público eu tenho um pouco de vergonha de filmar, porque eu sou muito tímida, falei isso pra vocês. Até meio perto dos meus pais, tipo, eu não fico filmando muito, falando que eles ficam olhando pra mim, assim, daí eu fico com muita vergonha. Mas eles sabem no canal, ó, Vaves. Porque não sabem, nos meus primeiros vídeos não sabiam, enfim. Então eu sou meio tímida pra isso. Pessoas que nunca viu pessoas vlogando, sabe? E aí acha estranho, tipo, olhando, tipo, ela tá falando com uma câmera. Gente, vai na farmácia agora. Eu só fui buscar o celular do meu pai lá em cima de churrasqueira que eu tinha esquecido. A gente vai na farmácia. Que eu tô com alergia aqui no braço. Cadê? Aqui perto. Eu preciso comprar pomada, remédio. Gente, eu fui já na farmácia, eu comprei já o remédio. E comprei o remédio. E a pomada pra passar no braço, já passei. E eu tive que passar na feirinha. Tava lotada. Eu não tive que confirmar ainda porque tava lotada. Então é. Olha o que eu comprei lá. Eu perdi pra vocês que eu queria ter comprado, eu não falei, mas enfim. Comprei duas, cada uma foi 10. Vou fazer um vídeo depois falando delas. E fez umas notinhas que eu achei. Gente, vocês não sabem o que eu acabei de comprar na internet. Eu comprei o colar vira-tempo da Hermione do filme do Harry Potter. Eu comprei no Mercado Livre. Foi R$35, uma coisa assim. Que tá barato até, porque tem site que tá 50 pra cima. Então vai chegar semana que vem, segunda-feira da semana que vem, dia 23, quando chegar eu mostro pra vocês. Então é isso, vou acabar o vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vlog. Até amanhã. Um beijo e tchau.